imaginou um X1 de Messi contra Cristiano Ronaldo? Quem sairia o ganhador? Condicionamento físico. Acredito que dá empate. Os dois, né, treinam há muito tempo, tem uma carreira muito longa, então... Drible, com certeza daria Messi. Messi tá, na minha opinião, muito acima do Cristiano Ronaldo. Agilidade, também daria Messi, por ele ser menor, por ele ser mais, mudar de direção mais rapidamente que o Cristiano Ronaldo. Então, velocidade, com certeza daria Cristiano Ronaldo em linha reta, né, então daria Cristiano. Força, também, sem dúvidas, Cristiano Ronaldo, ou seja, tá tudo 2-2. Finalização de longe, acredito que dá empate, os dois sinalizam muito bem, seja com característica de força ou de, né, bola colocada. Finalização de perto, acredito que o Messi leva vantagem nessa, o Messi sempre consegue tirar do goleiro. De marcação, acredito que dá empate, os dois estão próximos ali, né, talvez o Cristiano Ronaldo nesse jogo teria vantagem por ser mais forte, mas também essa vantagem se quebra no, na parte da, de agilidade, que o Messi tem mais agilidade. Pra fechar nossa brincadeira aqui, nossa imaginação, daria Messi, mas bem apertado, 3-2 pro Messi.